Thank you. A primeira vez, voltei falando para as pessoas: vocês têm que ir, meu Deus do céu, é maravilhoso. E aí voltei no outro ano levando gente, e o meu grupo foi. Ah, mas como é que é isso? Eu quero ver bicho, hein? Só falta não ver bicho. falei: você não tá entendendo. <laughs> não é? Não existe, né? Não tem a opção de não. Ver. De existe você... É a possibilidade? de Mas eu vi muitos animais. Eles tá? viram ah, tá? vi muita formiga, né? Ele viu um mais herocerotes <laughs> e fiquei mais perto que qualquer outra pessoa. Porque eles estavam ah, em volta é, de não, mim. Mas então... De verdade, e as pessoas meio rindo assim: é, ah, só, só falta não ver bicho, se é pé frio, não vou ver bicho. falei, minha gente, vocês não estão entendendo. É a mesma coisa você falar assim: vou mergulhar na piscina, será que eu vou me molhar? É. Vai! Não, você você vê bicho, assim, por isso que quando você chega, é tanta zebra, búfalo, guinu, guinu, você não tem nem empatia pelo guinu, E é que você entra no safári, assim, né? Você entra, você tá com aquela excitação, empolgação, aí você dá de cara com uma gazela e todo mundo, meu Deus, uma gazela! Que coisa maravilhosa, que linda! E ela tava lá, tipo assim, lá no fundo, aí você para o beleza. Passou, você anda mais 20 metros. Ah, oh, outra gazela. Aí você ainda tá com a essa <laughs> é gazela aqui, é... Daqui a 10 minutos, você tá, ah, ah, gazela. ah... gazela. A gente tinha uma piada. Eu viajei com dois amigos, a gente tinha uma piada. que falava que a zebra é o pombo é dos isso. safaris. Não tem que porque tem. Uma, na primeira você faz isso, na 15 minutos você depois tá... você não aguenta mais ver zebra. Elas estão com atropelando. Zebra e gazela. Olha a zebra, que legal. Olha a zebra, é. que legal. No terceiro dia, você tá assim, quando é que aquela zebra vai morrer? <laughs> Cadê é o leão? Mas o leão que vai matar aquela zebra. Uma das grandes emoções do Safari é ver caçada. A já deve ter visto um milhão é, de caçadas. Na realidade, não um milhão, não. Eu vi uma que foi completa. Quatro leoas de um lado do carro, dormindo, um leão do outro lado do carro dormindo. Eu batendo na lataria, assim, para ver se acordava, pelo menos se um leão abria o olho pra me tirar uma foto dele. Uhum. De repente, o guia que estava no banco de trás avisa: tem um impala atrás. Cuidado. Não, não, deu, só deu tempo de pegar a câmera e apontar para onde ela correu e ela caiu na boca das leoas. É. E foram, eu acho que eu tirei 12 fotos hum. em mais ou menos 10 segundos. Você viu caçada de chita? Chita. Chita, um foi e um deu certo? mas uma chita correndo deve ser uma coisa linda. Exatamente, a gente não conseguiu ver tudo porque ela foi para muito longe uhum. assim, mas estava correndo atrás de uma gazela também, fazendo aquelas curvas fechadas e a gazela também e aí, de repente, assim, elas foram para muito longe é, e, aí e aí você aí só não... via poeira. Na Botswana, eu vi uma caçada de cachorro-do-mato. Hum. Que é sensacional. Eu nunca tinha visto cachorro-do-mato. Já tinha ido pro Quênia, pra Tazene, E Na, na Botswana, tem os cachorro-do-mato que é, é, são uns, um lobo meio não, hiena. É, um... né? não, não, é, é um mará, cachorro... Né? É chamado é. cachorro selvagem africano. E é uma loucura, porque, assim, a gente tava voltando quase cinco da tarde, você vai cinco e meia, voltando pro, pro lodge. E aí, o sol já caindo. Daqui a pouco, a gente vê... Era uma, uma matilha ali de seis. Eles vão andando, correndo, um atrás do outro, assim, ó. E meio. meio magro, assim. Mas não é corrida, é só. é trotando, é um joggingzinho. Sim. E eles vão. Eles são incansáveis. Eles vão andando, daqui a pouco eles veem uma. uma gazela. Aí começa. Tu, tum, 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 tu, correta da gazela. A gazela vai embora, foge. Eles param, se olham. tum, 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 tum continuam a andar. Até então, a gente viu algumas vezes eles, foram meio perseguindo eles e tal. Não vimos nada. Aí chegamos no hotel no dia seguinte, em Botsuana também. Aí fomos pro quarto e o quarto ficava de frente, com uma poça de água, é. porque não é um lago, né? Eu fui pra varandinha assim. Ai, ai. Daqui a pouco eu só vejo ele na frente do quarto. Uns doze cachorros Desses selvagens cachorros. vindo, com um monte de gazela correndo. Eu falei: olha, olha lá, caçada, caçada! Os cachorros correndo, as empalas indo embora. Daqui a pouco passam umas empalas embaixo da gente, assim, vum, vum, vum. E vem os cachorros passando embaixo também. E aí eu falei, meu Deus, vamos sair quando eu abro a porta. Passaram as gazelas e os cachorros que na minha meu frente. Meu Aí uma gazela entrou num quarto de uma pessoa, Francisco, é. juro! a história de Estou caçador. falando. História de e aí a gente falando, meu Deus, que loucura, que loucura, e passaram, eu pensei, pô, que pena, não vi uma caçada mesmo, mas vi um passando, que a adrenalina e a tal. Daqui a pouco, vem vindo uma gazelinha de fundo e o cachorro atrás. A gazelinha, sei lá, uns 10 metros, pulou achando que era mato e era água já. E ela então caiu. ela pulou e tum, caiu na água. Quando ela caiu, o cachorro vem, nhaca, começa a comer ela. Ele já leva ela pra um canto. Vieram outros vem 12 cachorros. Cada um pegou um pedaço da, da, da gazelinha, que não era mais uma gazela, era um, <laughs> um steak. Trouxe. pro ave já. <laughs> e cada um levou um pedacinho da gazela pra um canto. E, tipo, foi muito mágico, porque a gente fala: Meu Deus, meu Deus, eles estão comendo a nossa frente. Então, a minha dica é que você faça um safari com gente que conhece, que sabe e que já visitou os lugares, porque os animais podem estar aí e você perder por poucos metros ou porque você não tem um guia que deu aquela, aquela dica excelente, ó, os animais estão lá e não aqui. Então vá com gente que conhece. eu vi umas fotos do Fábio quando ele foi para Namíbia por exemplo assim, que você vê, assim as cores ah, o pôr do é, sol é, é. A, umas coisas que são muito chocantes que é uma paleta de cores que é outra coisa a África a África né? é África outro tem... é outro sol outras o cores pôr do sol outra... da África não é igual é, é não, não tem então, igual é, é aquela né? Você né? foi, com certeza. Foi. É. A Big Dead, né, gente? Aquela cor eu nunca tinha visto na vida. É. Aquele que laranja. É, laranja em branco é o laranja, é o, azul, é, o Daddy Play, é Uma né? nuvenzinha. É, tipo, é uma combinação, era uma combinação de Não, azul. E a Namibia ainda tem isso que eu, eu acho que muda muito a cor. Conforme uhum. você vai passando de carro. É uma vegetação rasteira, depois tem umas árvores que parecem uma coisa meio tropical, que eu nem sei se é. Aí depois tem uma coisa amarela. Isso me chamou muita atenção andando de carro pela Namíbia. E o que é legal é que, tipo assim, quando você viaja na Namíbia de carro... Todo o seu percurso é um safári, né? Porque você vê animal assim. é do... O tempo inteiro, quando eu fui no Dead Valley, por exemplo, caminhando pra lá. Eu dei de cara com aquele. É, Oryx? né? Oryx. Olha a cabeça aqui, assim, ó. Olha, Olha, Olha a, Deus, a, cabeça, Deus, a cabeça. Deus, parabéns. Deixa ele, ele mostrando isso de é, costas. Tá, a falou. gente a já tinha combinado. A Namíbia e o Oryx, comi carne de Oryx. Não, e... Eu também. Se estiver no coragem de comer carne de zebra. Ah, tive. eu tive. provei, mas eu quase chorei. Eu sou vegetariano, então não corro esse risco. exatamente a gente, a gente vai mostrar a de Dead É uma loucura, porque tá vendo? Tem o laranja, tem o branquinho da areia, tem o azul. E o preto das árvores, que são 600 anos que elas morreram. A Namíbia é muito interessante, porque você tem também dois... Apesar de ter bicho no deserto, lá... Não é o lugar que você vai ver mais bicho, né? Assim, até é, até Tanzânia via. você tem mais. Mas o deserto é muito interessante, porque você tem... É... É uma paisagem muito inóspita, muito diferente, vento, calor, o céu, é lindíssimo à noite, é aquele céu estrelado. Então eu fiquei num hotel que você pode dormir do lado de fora para dormir vendo as estrelas. Mas um lugar é diferente dos safares que eu já fiz, porque você tá no desertão mesmo. Então é mais bump, você fica mais pulando, porque tá. Não, não, fica, não, não chove mesmo é. no deserto, de modo geral. E você faz esse caminho pelas dunas que é lindo mas cansativo para gravar. Mas essa, essa coisa de não chove no deserto, eu caí numa besteira nisso também. <laughs> <Sou> ele, <laughs> mas ele é com um sensacional promoção eu eu do Otoneiro. É, não, mas é porque na Namíbia, eu, eu até vi que tinha período de chuva, mas eu, eu não imaginava que, que se chovesse lá, né, que a, que a água ia escoar e tal. Eu cheguei, tipo assim, eu fui, cheguei em Vanduque, a capital, e já peguei o carro no aeroporto, já para ir para a próxima cidade. Ia demorar mais ou menos umas quatro horas para chegar. E a gente demorou quase 12. Porque choveu muito, e aí a gente. A gente tá lá dirigindo, dirigindo, dirigindo. <laughs> Ele precisa de um abraço. Ele precisa. E aí a gente tava Ele lá tá dirigindo e estado. se deparava que, sim, com que a estrada não tinha mais estrada. Ele virou um lago enorme. Isso tudo pra chegar ali em Cês. É. É. Eu peguei alagamento, sim. Alagamento, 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 alagamento. Aí eu tinha. Pegar no Lodge, assim, eu, eu, não, eu sou Roots, né? Igual vocês estão vendo, eu pago, faço a minha viagem, eu dirijo, eu pego o carro mais barato tal. e tal. É Mas gente, é não vê é elefante. É não vê elefante. E Mas aí eu paguei um Lodge nesse dia, porque nessa região que eu ia ficar era muito complicado. Eu podia ficar acampado. Falei, vamos ficar no Lodge. Dor no coração, paguei caro, porque não foi tão caro assim, pra ficar no Lodge. Falei assim, hoje eu vou me realizar. Quando chegar lá, vou me realizar, vou tomar banho de piscina no deserto, vou fazer coisas que eu não faço nunca. Cheguei lá três da manhã, tudo fechado. Tipo assim, pra de manhã, seis da manhã eu já levo levantar e pegar e vir fazer as coisas, né? Cheguei lá assim, depressão, levantei em depressão, <laughs> mas levantei meia hora antes de todo mundo para poder dar uma voltinha pelo menos no entorno. Agora é interessante pensar porque apesar de ter estrutura e tem mesmo, eu eu, com a primeira vez que eu ia, eu ia ficar em hotéis no meio, no meio do mato, lá no meio da savana. E aí esse casal de amigos falou, não fica em hotel, não. É mais legal ficar acampar. Uhum. É mais legal fazer, nem que seja um acampamento de luxo que você é, vá, mas gosto. são as barracas mesmo no meio do mato e tal. Eles têm uma estrutura, mas... É no meio da confusão. Então, assim, geralmente do Brasil você vai pro Joanesburgo. Joanesburgo uhum. é aquele hub que você vai pra onde você, pra onde você quiser, né? Eu fui, por exemplo, a primeira vez pro Quênia. Então você vai pra Nairobi. É, de Nairobi você pega um outro aviãozinho, se você não alugar um Ford Car e ele pousa, onde tá a zebra onde tá... Tem que dar uma volta assim pra tirar os bichos é, em geral. É, ele não dá para chegar lá e ver o que acontece, você já precisa estar tá armado, o hotel e já tá armado o guia, porque tem um carro te esperando porque você, o, o avião te deixa no meio do nada e vai embora, mas então tem um perrengue, você tá no meio do mar não tem conforto, luz... Aventura né, aventura. É uma, assim, tem uma, uma dose aventura. de aventura assim pra você. É. Tá implícito uma dose de aventura na, na, no avião no pouso, na decolagem. Eu fiz Quênia, Tanzânia, Ruanda, depois fiz Botsuana, Namíbia. Eu tive... Talvez por ter sido o primeiro, eu achei o Quênia o lugar mais legal de todos. Eu amei os quenianos. Porque na Tanzânia, eu achei eles um pouco meio sisudos, os caras os cara da Tanzânia. Ele meio... Hum, não pode tanto. O safário... Porque é o safário, o carro pega ele vai no meio do nada. Ele não tem só a estradinha. Tem a estradinha, mas eles vão. Na Tanzânia é um pouco mais proibido Tem você mais... fugir. No Quênia, não. No Quênia, você se assim, embrenha no meio do mato, na Botsônia também. Eu fiz uma coisa que eu acho uma boa dica, que foi o seguinte, você chega em na Nairobi é, e eu dormi naquele hotel que é o Giraffe Manor, que é um hotel bem caro, mas é um hotel sensacional, que é aquele que você toma café da manhã com as girafas. Que, é, na verdade, é um santuário de girafas ali. Você dorme quando você acorda cedinho no dia seguinte. Tem no seu quarto umas janelinhas pequenininhas, você tem ração e a girafa Ai, mete a cabeça desquite. dentro, você dá a raçãozinha pra ela, você desce para tomar café, a girafa vem com o pescoço, e come. Tem também o orfanato dos elefantes e aí você fica em contato, vai com roupa pra sujar mesmo, abraça o elefante, é cascudo, aí ele joga água em você, e você fica lá com vários um montes de elefantes. Aí você passa meio que amanhã com as girafas e os elefantes, volta pro hotel, toma um banho e vai pro safari ele não gosta disso mas tem um restaurante <laughs> na Irã que chama Carnivore é. que é o churrascaria rodízio dele só que ao invés do cara vir com um vários espeto. espetos no meio do restaurante tem um forno gigante oh. também dessa Ai, sala com todos os tipos de carne Disney, possível. quer que é o rei leão todo elenco é. é. do é. O rei é. leão morto curioso. na praça. é o filme inteiro viu? <laughs> A dica para quem vai fazer safári e viajar é sempre levar é, mochila ou mala mole, porque de preferência pequena, porque você vai ter que carregar muito, nem sempre dá para ficar passando a rodinha para tudo quanto é lugar, é muita estrada e tal. E roupas claras e leves, porque enfim você meio que se mistura ali na natureza, não chama tanta atenção dos mosquitos e tal. O caqui é legal levar, chapéu, protetor solar muito, repelente sempre. É, e o que a gente notou... ah sim e também sempre um casaco de preferência impermeável porque é, é, são aquelas coisas é muito frio cedo e depois fica quente depois fica frio de novo pode chover sempre então e também não leva muita roupa né gente dá sempre para lavar e tal vai para curtir não pesado Só pra falar da minha experiência, eu não acampei. Eu fiquei nos lodges lá, legais. E a comida é muito gostosa. Eles não têm exatamente uma comida típica, assim, pelo menos. Tem as, quente, as carnes de caça. E tal, né? tal. É. Mas eles têm uma comida meio caseira, assim, que eles fazem. É muito gostosinha a comida. Eles fazem. Dá para ver, assim, nesses lodes, que eles fazem com os temperos deles, o coisas... Mas qual coisas... É a base? Por exemplo, asia, arroz. Milho na América do Sul. Ah, ele tipo tem bastante qualquer. legumes, verdura. C... Tipo carne é. de panela. É isso, com... isso, isso, carrega com mais maneira. Há é, é muita isso. carne, o o, o oryx, né? Oh, é. o, o, eles comem muito essa caça, muito. Assim. Muito carne de caça só sofá. Em geral é de fazenda, né? É, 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 é. é. O o é. fazenda Ores, eles criam, né? E zebra. Achei os três bons. E pra quem é vegetariano? Bem, uh, nessa, nesses lodges você avisando que é vegetariano, na realidade eles te fazem pratos maravilhosos. Sabe? É uma comida internacional. Uma coisa que é interessante falar é como é a lógica do dia a dia. Primeiro dia que você acorda. Você acorda super cedo, tipo 5 da manhã, ainda à noite, friozinho. Eles servem na sua tenda, lá na sua barraca, um café ou um chá. Para 5 e meia você já tá com o grupo reunido para sair cedo, porque o leão, das 11 às três não acontece nada. Porque tá um calor cão, todo mundo tá caído num canto, deitado, desmaiado. Então você tem que. Ir. Ou mais cedo, das 6 às 11, ou depois das 3 às 6. E tem os passeios noturnos também. É, ainda tem isso. Mas esses do dia, você sai ainda com uma neblinazinha à procura de um leão que, de repente, vai comer agora ou Reis já comeu. Chegou da balada. É, chegou da balada. E aí você vai meio andando ali, desvendando, até quando dá umas 8 da manhã... Que já, já amanheceu de verdade, eles param, o guia acha um lugar legal assim, eles descem a coisinha do jipe e armam um café tá. da manhã para você tomar. Obviamente, ele dá o guia dá uma olhada pra ver se tem bicho por ali ou não. A minha amiga, Yara, ela foi fazer exatamente isso. E aí o guia deu uma olhada, tinha uns leões a uns dois quilômetros dali. Ele andou, abriu uma clareira, viu, não sei o que, desceram. Estão lá tomando um cafezinho, eram três amigos, e uma criança e o guia. De repente ela olhou. Tinha a uns 20 metros uma leoa. Hum, aí ela falou pro guia: Tem uma leoa ali. O guia olhou e falou: Vai pro carro. tem a criança <laughs> as lançou dentro do carro. <laughs> as cinco leoas cercaram eles. E aí o guia ficou do lado de fora, as leoas se aproximaram, o guia falou: shh, shh, sai, tio. Você não pode sair correndo, você não pode mostrar medo, você não pode. E aí as leoas foram embora. É? Mas chegaram muito perto. Então tem essa tensão... Essa tensão constante. Que é muito legal. Tem tribos, povos que vocês fizeram Sim. contato? Quem teve contato com os Maasai, eu, eu vi de longe, assim, a gente estava na Tanzânia, aparecia sempre um ou outro, tirava foto. Eles andam em bando. São os guerreiros Eles fazem Masai. umas danças super bonitas, né? A gente viu uma apresentação de dança deles, pulam é, chama muito alto. Chama-se Adamu. Eles fazem é isso para né? uh, que as moças que serão as futuras esposas... Já fiquem de olho um que pula mais, pula mais alto, é. mais alto. É. Tem Olha. uma habilidade. Eu pulei coisa. do lado deles, amigo. Eu seria o último a ser escolhido. Eu fui nos rimba. Os rimbas são um pastoralistas uh, na, na, na Namíbia. Namíbia. E são né? é, Angola sei sei lá, e Namíbia. Eles Angola, ficam naquela região Namíbia. ali. Mas tem um lugar específico que eles, eles ficam fixos. Tipo, as tribos mudam, mas sempre tem alguém ah, ali pra se feliz. beneficiar do turismo ah. mesmo. assim. Tem um grupo sempre ali, mas os grupos mudam. E... Mas eu fui, mas eu fui com medo. Medo assim, é não, me não medo da tribo, não, não é medo da tribo. Medo de estar tá fazendo o tipo de turismo errado. Tipo assim, hum. de você ir é. visitar é. aquela coisa ah, isso, ah, o né? europeu imbecil indo ver os povos inferiores. Eu fui com muito medo, muito medo. Fiquei pensando muito se eu ia ou não, mas conseguimos chegar lá e já tinha fechado também. Já, tinha, já, tinha, já tinham encerrado as visitas a gente falou, pelo amor de Deus, deixa a gente entrar. A mulher chamou alguém da tribo que já tinha estudado fora e sabia inglês. Ah, e lá eu saí emocionado. Porque é uma curiosidade recíproca. Eu perguntava, eles respondiam e perguntavam também pra gente e tudo mais. E elas são lindas. As, são as lindas, mulheres, lindas. rimbas, elas põem uma pasta vermelha, manteiga rançosa de animal misturado com minério de ferro. E fica assim uma cor bronze. E elas e fazem trans Ela vermelho e tal, é. Que a gente descobriu lá que, na verdade, não é o cabelo delas, aquilo é que ele aplique, eu não sabia. Não, As, não. Elas, <laughs> elas contaram é. lá que era é. É. É um Mega e eles, hair. E é, elas também não tomam banho com água, é, é, um, é um ritual com é um fumaça. Assim. Ritual. E aí tem a parte que você vai lá para comprar o um souvenir também, né? Que elas estão lá. Eu até trouxe um. Elas. elas tem lá as coisinhas pra vender e tal, e nessa hora, inclusive, tinha uma, uma... que começou a falar uns negócios assim, elas começaram a rir, aí a guia começou a rir e tudo, a gente ficou assim, né? Aí ela falou, ah, porque ela te achou muito bonita. ela ficava assim, falei, ó... Ah. Aí os meus amigos zoando, zoando, okay, zoando, zoando... quem já zo, zo, tem um lá na zo. vida. Aí ela, pode ficar aqui... Quer brincar de fumaça comigo? Aí ela falou: Pegou, ah, é, pegou? Não. Ah! <laughs> Mas contato. comprei coisa com ela. É, tá bom, ah. tá bom. <laughs> não, então, eu estive com os maçais também, como eu acampei dentro do Maçai Mara, é, então nós tivemos um dia inteiro é, numa tribo Maasai, e teve essa coisa da curiosidade mútua, assim porque eu interagi muito com as crianças porque tinha um molequinho assim eu tenho até foto com ele ele ficava curioso assim ele de chinelo e ele vendo o tamanho da minha bota ele ficava comparando pediu para calçar a bota uma hora fazendo sinal e aí tem toda essa demonstração né dos rituais você visita é, o interior da casa vê como que é o que que eles comem Onde dorme, então... Como é. se reproduz. Na, na, tri é. Se na se tribo é a mesma coisa. Tem um monte de criança, tem um monte de criança. Quando você chega, eles vão assim. <laughs> você. E as mulheres estão assim, tipo assim... Ah, graças a Deus, alguém precisa mais filhos. Eu fui na tribo no Quênia, no, dos Maasai, e os panos que eles fazem são lindos, <laughs> inclusive. Eles vendem umas coisinhas. É até legal comprar, porque você está incentivando ali eles Aquela mesmos. história ah. do turismo comunitário. Exato. Ah. Ali parecia uma coisa um pouco turisticona mesmo, de... Olha eles, olha eles pulando. Sabe assim, você Sim, via né? eles sentados num canto, chegou o turista. Mas, Vamos ó, levantar, é. pula. Agora vem entrar na casa, entra Entendi. na casa. Parecia um museuzinho a céu aberto. Foi interessante, mas eu não tive tanto esse... É, Lu, é, eu, eu, eu tive essa percepção também, é, mas aí foi, ela foi quebrada exatamente na hora que as crianças entraram em cena, porque ah, aí com elas não estava combinado. Né? Com Entendi. elas não estava combinado. Legal. Então, assim, aí tinha os adultos que estavam vestidos a caráter, Uns com os panos, outros lá com outras mulheres com colar, e tudo meio que separado para você ver o, o espetáculo por partes. Mas vale a pena, né? Eu assim, acho que é super Agora, tem um exemplo muito legal dos maçais no Quênia, no norte do Quênia, que eles é, construíram um, um lodge e eles são os proprietários ah, do lodge então ah, sim. aí sim as coisas começam a dar certo inclusive eu conversei com um dos gerentes o cara tinha feito curso de marketing já seria o contrário né? no sul da Etiópia não muito longe dali mais uns 500 quilômetros ao norte é, é no sul da Etiópia é onde você encontra os, os últimos realmente pastoralistas é, que são nômades do Vale do Rio Omo, São aquelas que se pintam com colocam coisas na cabeça. Olha as imagens que eu tenho de lá são simplesmente sensacionais. Uma coisa muito importante é você ver a época do ano que você está indo, para qual país. Porque tem época de chuva, tem época de seca, tem época é, que os, os, todos os bichos estão de um lado, todos os bichos estão do outro. Então vale ficar atento. Eu fui para Botsuana em dezembro, janeiro, e não é uma época de chuva. Então o que acontece é que tem uma coisa muito legal em Botsuana é que você pode ficar em hotéis na época de chuva, porque tudo alaga. Então os, os, os leões e os búfalos ficam todos presos numa mesma ilha. Então tem muito mais caçada, muito mais coisa. Eu fui numa época que estava tudo seco. Então espalha muito mais. Então, não foi tão legal quanto, apesar de em Botsuana eu ter feito uma coisa que eu não fiz no Quênia na Tanzânia, que foi você poder fazer um safari de barco. E aí tem uns hipopótamos, no hipopótamos. No Mas aí depende bastante, porque, por exemplo, lá no Etosha, o período de seca é o ideal para ir, é. porque, como tá seco, você tem os lugares que tem água, e os animais precisam ir. Você separa ali É por isso que você tem que pesquisar, não tem jeito. Exatamente. Tem que... Isso, isso é a única coisa. Você pode ir pra qualquer lugar e ir se divertir, obviamente, ainda mais se for urbano. Mas essa coisa de bicho, eu acho que não tem muito jeito. Você tem que pesquisar, porque vai dar ruim. É isso. Ou <laughs> se não ir com alguém que conhece, né? <risos> Exato. <risos> Ficou com vontade de ir? A gente rapaz. veio aqui na humildade, tá? Porque a gente não fomos. Mas a gente <laughs> queremos ir agora, a gente veio aqui de boa. Mas gostou mesmo? Ficou animado? Adorei, muito animado, muito lindo, porque a gente. Uma noção geral, assim, de se projeta. parece um filme as pessoas contando. O que, que mais te animou, assim? O que, que você quer mais ver? Eu quero me lançar nessa coisa de ficar no carro e ser um bicho na natureza vendo os bichos da natureza. Olha que bonito isso. Bonito, tá opoente. vendo? Se você já assistiu a, a primeira parte ou a segunda parte, enfim, assiste aí outros vídeos que tem do Porta Fora. Todos. Então, o pessoal fala, ah, mas tem mais vídeos, tem mais um monte, pelo menos 40 tem aí. É, faz que nem eu, mesmo que você não tenha ido pro lugar, dá uma Vontade, você fica sabendo coisas, você se projeta, você viaja, é gostoso. PortaFora.com.br. Entra lá, se informa e viaje.